eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando como modificar um pad para o traje feminino. Vamos inicialmente precisar de um pendrive, vamos colocar no PS4, vamos vir aqui em gerenciamento de dados salvos do sistema e vamos copiar lá para o USB, que é o pendrive. Não é o profile, não é o backup, é um desses aqui, tá galera? Então, confirmem, copie para dentro do pendrive. Agora a gente vai lá para o PC para a gente estar fazendo as mudanças necessárias. Coloque o pendrive no PC. Minimize isso aqui. Vamos abrir o Save Editor. E para quem não sabe, antes de fazer isso, tá galera, tem que ir até o site da x3tinfinity.com para abrir uma conta lá, tá galera, para tá modificando os mini pads. A gente vai fazer aqui, ó, tá? Então coloque em login e senha x3tinfinity.com. Crie uma conta lá qualquer, tá galera, simples, é só para constar mesmo, tá, para tá fazendo isso aqui. Vamos logar, clique na capinha Open File e vamos clicar no Save, tá galera? Esse traje eu já vou deixar pronto para vocês baixarem aí no primeiro comentário fixado, tá prontinho do jeito que a gente vai fazer. Agora a gente vai vir aqui nesse cabidezinho, o Overlay Pad Editor. Ok, vamos clicar, é por aqui que a gente modifica. Semana passada eu trouxe modificando um save masculino e agora é o feminino. Olha só, quando é pro feminino vai aparecer aqui Multiplayer Mali, ok? Ao contrário de outros tempos, a gente tinha que modificar tudo no masculino. Agora, tá galera, depois do patch, a gente tem que modificar também o save no feminino, ok? Então vamos lá, máscara tá ok, luvas, a gente não vai utilizar essa luva, eu vou colocar uma outra depois pra gente tá colocando, ok? Leg, então a gente vai vir aqui embaixo na setinha, clica de novo e com a setinha do teclado a gente vai procurar a calça que a gente quer colocar. Eu vou colocar esta aqui, tá galera, que é da Nuzi, esta calça que eu acho bem bacana. Vamos colocar aqui também uma bolsa, tá? Da mesma cor. Vamos fazer um traje preto e laranja. Ok? Vou deixar essa bolsa. No tênis também, shoes. Clico na setinha. Clico de novo. E com o teclado aqui, com a setinha, a gente vai procurar. Eu vou colocar o Tron, sapatinho do Tron, laranja. Este aqui. Ok? Acessórios, vamos deixar aqui com o crachá da IA e distintivo, né? Só pega no feminino. O torso 1, vamos deixar o coldre. E aqui em armor, eu vou trocar também. Clico duas vezes aqui embaixo e com a setinha do teclado, eu vou colocar este colete aqui, ok? Logo, né? Vou deixar este logo aqui, ok? Não vou mexer. Torso 2, olha só que está com uma camisa, então eu vou clicar aqui na setinha aqui embaixo uma vez, clico de novo e com a setinha do mouse, ou melhor, com a setinha do teclado, eu vou escolher o torso 2, que eu vou colocar o Tron laranja para combinar e vai ficar bem bacana. Vou colocar o laranja,
hats, que é os capacetes. Clico lá de novo e vamos procurar o laranja. Ou o que vocês quiserem. Mas o traje que eu estou fazendo é esse aqui. Glasses é os óculos. Abro aqui embaixo. Veja que está ali como green. Glow shades, né? Então eu vou procurar o orange glow shades, que é o óculos neon laranja. Olha só. Montando no feminino, tá, galera? Ok? Aqui embaixo não precisa mexer. Ok? Vamos salvar isso aqui, ó. Dá um save aqui. Abre aqui em man, mine, né? Female. Vamos agora no male, que é no masculino. Free mod de 01. E vamos ver as combinações. Máscara tá ok. Aqui sim é onde a gente vai trocar no masculino. Então, vamos colocar outra luva, tá, galera? Vou vir aqui embaixo, na setinha. E vou colocar esta luva aqui, tá, galera? Ó, Brush Stroker Tactical, número 13. Esta que vai passar, tá? É a luva que a gente vai colocar lá na sessão. Esta aqui, ok? Então, lag, já tá tudo ok, não precisa mexer. Só salvar, fechar aqui. Um save file, confirme e feche o editor. O pendrive já está aqui dentro do computador. Então clique no save, no Save Wizard, e vamos abrir aqui. Confirmem. Chegando aqui, vamos clicar duas vezes aqui. Botão direito na faixa azul, Advanced Modded. Vamos esperar carregar. Vamos vir aqui na setinha, Import File. Procura o save que vocês salvaram em alguma pasta. Ok? Ok. Clique em Abrir. Aplicar. Sim. Esperem carregar. Ok. Fechem o Save Wizard, retire o pendrive e vamos voltar novamente para o PS4. Coloquem o pendrive, obviamente, no PS4, ok? E vamos vir novamente aqui em configurações, gerenciamento de dados salvos no USB, que é no pendrive, copiar para o armazenamento do sistema, copie e aplicar a todos. Aqui agora é só logar no jogo até chegar no modo história. É simples, mas infelizmente só dá para o PS4 e para o PS5, né, galera? Ainda não temos um assistente de salvamento para o Xbox One aí, ok? E Xbox Series S e Series X também. Quem sabe, né? Vamos ver. Bom, chegando aqui no modo história, com o Trevor doidão, a gente vai precisar ter um amigo ou numa sessão de amigos privado, ou então você clica em algum jogador que esteja em uma sessão pública. Como eu estou fazendo aqui com a ajuda de um outro console para adiantar e ficar mais rápido, eu estou com outro console na sessão de amigos privado. Vou mandar um convite para este personagem aqui da sessão que eu estou, mas se você não tiver, então clique em qualquer jogador que esteja numa sessão pública, tá? Para você não ficar travado nas nuvens, ok? Vou aceitar aqui e vamos para a sessão de amigos privado. Bom, galera, já dei um corte, já estou na sessão. Primeira coisa que a gente vai fazer com o personagem feminino, estamos fazendo, obviamente, para o personagem feminino. Vamos em uma loja de roupas. Vamos vir aqui na seção de camisas. E vamos comprar uma camisa de corrida. Galera, tem duas opções de luvas laranjas. Para aquela luva que a gente colocou de transferência, tem que ser esta camisa aqui, Motocross Pumpet. Ok?
a outra não vai transferir. Então coloquem esta primeira, salvem no primeiro slot ou no último. Ok? Pode ficar com o traje, tá galera? Com a camisa, não tem problema. E vamos até a corrida contra o relógio. Exatamente. Ok? Então, chegando aqui na corrida contra o relógio, esta semana está aqui, bem aqui em cima do mapa, bem aqui. Para quem não sabe, vamos fazer um save, né? Vamos colocar aqui em última localização. Vamos fazer um save que não tire o traje, tá? Ou pode trocar o traje também. Eu gosto de tirar, colocar o paraquedas e tirar. Bolinha carregou. Entrem num veículo aí, pessoal, ou num veículo de NPC. Suba no círculo, setinha da direita para iniciar a corrida. Setinha para baixo, coloque o cursor no Michael, tá galera? É no Michael. E confirmem pra gente ir para o modo história. Chegando no modo história, vamos esperar o personagem ficar invisível. Olha só, ficou. Então agora sim eu posso movimentar com o Franklin sem olhar para o personagem. Bugado, né? Afasto um pouco aqui, espero alguns segundinhos, olho para trás e a gente vê que o personagem tem que estar lá. Se ele não estiver, tá galera? Então tem que fazer novamente. Coloco no Michael, já transferiu aqui para o personagem. Setinha para baixo, venho agora no Trevor. Isso que a gente faz é para que não bugue nada no traje, tá galera? Chegou aqui no Trevor, basta simplesmente voltar para o Michael. E aí sim, a gente já estará novamente com o traje bugado aqui. E aqui agora é só a gente apertar Option GTA Online e vamos fazer uma sessão apenas de convite. Insano, tá galera? Os trajes já vêm completamente modeds aí. Chegando aqui, galera, agora também tem aquele detalhe. Olha só que insano. Se não quisesse colocar a luva, nem precisava, porque ficou muito top. Dois detalhes. Primeiro, se você quiser salvar a mochila, tá galera, faça de novo, porque na hora que a gente for passar a luva, vai sair a mochila, ok? Então agora a gente precisa de um amigo para convidar a gente para o porco fardado ou um caminhão de problema. E lá na opção em trajes, ele vai deixar em posse do jogador. A gente não pode entrar, a gente mesmo criar o lobby, porque senão a gente fica bugado. Então tem que ser mesmo um amigo para criar esse serviço. Olha lá, eu já mandei aqui para mim mesmo, ok? Vou aceitar. Assim que chegar aqui no lobby, veja lá que está lá posse do jogador, tá galera? Olha lá, posse do jogador. Coloca para jogar. Na hora que for para escolher aqui os trajes, né, galera? A gente vai vir aqui embaixo em trajes possuído, uma seta para esquerda e uma para direita e bam! Já pegou a luva, porém perdeu a mochila. Por isso que eu disse. Depois repitam somente para trazer a mochila, né? E aí passe para o traje para ficar completinho. OK? Confirme aí para jogar. Para estar salvando, vamos apertar o menu de interação. Vamos vir aqui na opção de paraquedas. Ó, estilo, paraquedas, tá? Vem aqui embaixo, ó, em primário e troque algumas vezes. A mochila também você pode trocar, tá? Aleatoriamente, só para dar o save. Puxa o telefone, X, quadrado e X e saia da missão. Ou então o amigo pegue o caminhão e jogue na água para dar a missão fracassada. Olha só. Traje já está salvo, é, pelo menos aqui na sessão, para estar salvando de vez. Basta a gente ir em qualquer loja de roupas, Armonation, loja de máscaras, e vamos salvar aqui em qualquer slot. Olha que insano, cara, é muito top. Não temos o modo diretor, mas temos essa opção
que infelizmente não é para todos, né, galera? Mas eu acho que compensa muito para estar fazendo isso aqui. Principalmente no personagem feminino que vem com crachá da IA e tudo mais. Ok? Insano, muito top. Repito, quer colocar a mochila laranja? Faça o processo novamente, né? Só chegar na sessão com o traje e passe, salve lá na loja de máscaras, como eu já tenho trazido vários métodos aqui, mostrando que isso é muito simples e fácil de se fazer, ok? Então, galera, tá aí. Espero que tenham gostado demais essa dica aí do Capitão Caverna. O traje, o link desse traje para você baixar, obviamente que você vai precisar colocar as luvas, como eu mostrei, está aí no primeiro comentário fixado. Espero que tenham gostado, like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. But it's all